0, climb, maintain flight level 390. Centro Curitiba 1359, contato radar 1. 159, obrigado. Centro Curitiba. Cruzando 60 para o 200. Cursado 01 no controle. Prossiga. A gente fez, entra em contato com o Oppo. Você escuta? O controle pediu, avisou que vocês queriam falar com a gente. Curitiba, bom dia. Metadar, submantendo hoje voo 200. Confirme estimado de pouso. 200. A gente prossegue para pouso. Caso negativo, a gente vai abortar a missão e agendar outros lotes, tá ok? Mas a gente está mantendo de espera na sua escuta. Que o lado dele, tá a caminho já. Paciente, obrigado. A gente vai confirmar aqui com o controle e vai abortar a missão então. Obrigado. Channel 1314, Curitiba Center, bom dia, radar contact, maintain flight level 370, deviation approved, after deviation reporting flight direct, Mushuk position. Informação que tinha decolado sim de Congonhas, só vou pegar o estimado dela para Canoas. Beleza, obrigado, a gente está aguardando aqui, vai retornar para o Galeão caso ela tenha decolado, ok? Entendi. Zona Centro. Quantas milhas cruza a nível de voo 320? Gente, grata. Não, 1314, this call code 3363. Cursado 01, é o tráfego é o Latam, né? 9210, estima pouso aos 1100. Gente, obrigado. Solicita retorno para o Galeão, Corsário. Gente, qual o nível que deseja? Zero. Gente, o senhor só confirmando, eu não ouvi o cotejamento. O senhor chamou o Oppo, entrou em contato com o Oppo? Já coordenamos com o Oppo, tá ok? A gente vai retornar pro Galeão nível 410. Autorizado no nível de voo 410, aguarde pro Oppo no centro. Gente, se possível, vou à posição roupas.
cruzado, voo para presente, qualquer coisa diferente aí em foto. Sim, a gente vai subir pro 4 no 0 pro de roupas, o Corsário 01, obrigado. Time 33, a voz de coordenação do alternado em Curitiba. O Corsário está abandonando a espera, ok? Está retornando e vai coordenando os novos lotes futuramente. Obrigado, junto ao comando. Opa, estava falando direto com o capitão do Estal, o brigadeiro Kramer, falou que se não comprometer a segurança é para retornar Galeão e não Curitiba. Afirmativo, está retornando para o Galeão, Corsário. Grato, obediente, bom voo. Obrigado. Zero Santos Curitiba, bom dia, sem identificação, mantém nível de voo 360. Três, três, vou direto Dodra. O 7633 é autorizado descida até nível de voo 100, uma centena, direto Dodra, pista em uso na Afonso Pena 15. Uno zero, vou direto Charlie Oscar 001. Chame Curitiba 128, decimal 45, bom voo. 128, 45, chamará. Boa. Bom dia,
contato radar, mantenha nível de voo 350, Sony código 3362. Autorizado de desvios após desvios, reporte direto Buchuk. Curitiba, cordial, bom dia, o Corsário 01, na sua escuta, 170 e ascensão por 410. 633, chame controle Curitiba, frequência 119.95, alterno 20.65, bom dia, bom pouso. Oi, Trono 37, confirma a última mensagem, Jô? O Corsário 01. Corsário 01, aguarde. 8137 negativo, senão ainda recebe 0543. No centro Curitiba, bom dia. Contato radar submantenha nível de voo 410. 0, tá voando roupas do Corsário 01. De autorizar direto roupas, Corsário 01. Rápido, Corsário. Negativo, senhor. Mais pouso. Gente grata, resposta agradecida. Animais de mim. Centro. 7 afirma, senhor. Acionado agora 3362. A gente não entrou 14, Curitiba. Do aquele 104. Change frequency 135, decimal 9. 1259. Negative, sir. 135, decimal 9. 1359. Okay, Venus 12314. Good morning, Argentina 1314, plane level 370. Hi, Argentina 1314, maintain flight level 370. 20, Curitiba Santa, bom dia, radar contact, maintain flight level 370.
and for code 3347. Nine 00 Curitiba Santa Bom Dia Rita Contact, maintain float level 370 and call code 3443. Corsário 01, Curitiba. Brasil, Curitiba, Corsário 01. Chame Cosme. Considera, senhor. A gente não mantuto, 6 Curitiba Center, bom dia, with the contact, maintain float level 370, and call code 3452. Não 1260, Curitiba. Go ahead, for Argentina 1260. Argentina 1260, change frequency 135.85, backup 128.45. 135.85, backup 128.45, Argentina 1260. Argentina 1260 and 135A5. 260, maintain for flight level 390. Zero 680, Curitiba. 0 radar 78 is contact the Montevideo Center frequency 126.3. Bye bye, have a nice flight.
8137 Centro. Confirme que as milhas permanecem no giro. Cativo, o Papa pegou o Papa, Charlie, posição 4 folhas, passando 5.500 de subida. Vai chamar o Centro Curitiba 128, adicionar o 4. Papa Tango, Papa Serra Charlie. Papa Tango, Papa Serra Charlie, Centro Curitiba, bom dia. Confirma o nível de voo final, 0090. O Papa Serra Charlie solicita o 110 e mudança de regra. Charlie, Centro Ciente, nível de voo 110, correto. E aquele sério, confirme acionado já código 3364. 4, autoriza nível 110, correto aqui, Papa Serra. Papa Serra, Charlie, confirme seu estimado de ingresso terminal Curitiba e estimado de pouso. Aqui nivelado vai passar o estimado da Curitiba e gente, Papa Serra, Charlie, confirmando seu ingresso terminal Florianópolis. Água. O 9031, chame Centro Curitiba, frequência 925.4, bom dia, bom voo. Centro 031, Curitiba. Papa Serra Charlie, enquanto o centro aguarda o seu estimado, em caso de falha de comunicações, ao ingressar aqui no terminal Curitiba, chame o mesmo em 119.95. Caso de falha de comunicação, no limite do terminal, 119.95 para Curitiba, o Papa Serra Charlie. Lima Alfa, Vitor, Curitiba, bom dia. Confirmo decolado de Santo Ângelo, Bacaxiri. Nível de voo final 090. Papai Lima Alfa, Vitor, acione código 3433 e informe seu estimado de ingresso terminal Curitiba e estimado de pouso. Lima Alfa Vista, enquanto o centro aguarda os estimados em caixa de falha de comunicações, ao ingressar em terminal Curitiba, chame o mesmo em 119.95. Alfa Tá Bravo, Sierra Vitor, na escuta do centro Curitiba.
2517, Curitiba. 517, change frequency 135.9. Argentina 13 14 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 Argentina 13 14